Bíblia ao som de chuva. Gênesis. Capítulo 10. Os descendentes dos filhos de Noé. São estas as gerações de Sem, Cã e Jafé, os filhos de Noé. A eles nasceram filhos depois do dilúvio. Os filhos de Jafé foram Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. Os filhos de Gomer foram Askenaz, Rifate e Togarma. Os filhos de Jafã foram Elisá, Tassis, Quitim e Dodanim. Esses repartiram entre si as ilhas das nações nas suas terras, cada qual segundo a sua língua, segundo as suas famílias e suas nações. Os filhos de Cã foram Cuxi, Misraim, Pute e Canaã. Os filhos de Cuxi foram Sebá, Avilá, Saptá, Ramá e Saptecá. E os filhos de Ramá, Sabá e Dedã. Cuxi gerou Nimrod, que começou a ser poderoso na terra. Foi valente caçador diante do Senhor. Daí dizer-se como Nimrod, poderoso caçador diante do Senhor. O princípio do seu reino foi Babel, Ereque, Acade e Calná, na terra de Siná. Daquela terra ele foi para a Síria e edificou Nínive, Reobote-ir e Calá. E entre Nínive e Calá, a grande cidade de Rezém. Masraim gerou Ludim, Anamim, Leabim, Laftuim, Patruzim, Casluim, de quem descendeu os filisteus, e Caftorim. Canaã gerou Sidom, o seu primogênito, e Rete, e também os Jebuseus, os amorreus, os gigazeus, os heveus, os aqueus, os sineus, os arvadeus, os emazreus, os emateus. Depois as famílias dos cananeus se espalharam, e a fronteira dos cananeus foi desde Sidom, indo para Gerá, até Gaza, indo para Sodoma, Gomorra, Admá e Zeboim, até Laza. São estes os filhos de Cã, segundo as suas famílias, segundo as suas línguas, em suas terras, em suas nações. A Sem, que foi pai de todos os filhos de Eber, e irmão mais velho de Jafé, também nasceram filhos. Os filhos de Sem foram Elão, Assu, Afade, Luxi e Arã. Os filhos de Arã foram Uz, Ru, Geter e Mas. Asfade gerou Salá, e Salá gerou Eber. Eber nasceram 2 filhos. O nome de um foi Peleg, porque os seus dias se repartiu a terra, e o nome de seu irmão foi Joquitã. Joquitã gerou Amodá, Selefe, Azar, Mave e Gerá. Adorão, Uzal, Dilca, Obal, Abimael, Sabá, Ofir, Avilá e Jobabde. Todos estes foram filhos de Octã, e habitaram desde Messa, indo para Jefar, montanha do Oriente. São estes os filhos de Sem, segundo as suas famílias, segundo as suas línguas, em suas terras, em suas nações. São estas as famílias dos filhos de Noé, segundo as suas gerações, nas suas nações, e destes foram disseminadas as nações da terra depois do dilúvio.